que todos os senhores, com a colaboração do Clube de Balde das Velas, o Angria Clube e o Clube de Balde da Ponta Delgada. Ski Séniores, Pedro Freitas, do Clube de Balde da Ponta Delgada, e Charles Cabral, do Angria Clube, já estão na entrada. E neste momento estão-se a preparar os atletas na classe de iniciado para a segunda banca com largada. Da Associação Regional de Jet Ski Montanóstica dos Açores, Clube Naval das Velas, Clube Naval da Ponta Delgada e o Angra Yacht Club da Ilha Terceira. Logo de seguida teremos a segunda manga em juvenis com Gonçalo Rodrigues, o campeão regional, João Rocha, João Pessanha, Rodrigo Pacheco, Gonçalo Pereira, Manuel Fonte, Miguel Cabral e Rodrigo Pinheiro são os atletas a participar da segunda marca da classe de juvenil. Os atletas estão na grelha de partida para a segunda manga da prova de juvenil. Rodrigo Pacheco e em segundo Gonçalo Rodrigues está a ultrapassar já.
Pacheco. O campeão geral já ultrapassou o Rodrigo Pacheco, na classe de juvenis. De ski sénior. Isto é uma largada de vento feita de chão com a mão. Esta é a segunda manga dessa prova, que é a segunda prova do Campeonato Regional. Terminou a prova de ski séniores, sendo o primeiro nome destacado o Gonçalo Rodrigues, mas que não pontua para a prova de séniores, sendo o primeiro sénior a cortar a linha Pedro Freitas e o segundo Sean Cabral. Está terminado este evento, a segunda prova do Campeonato Regional, uma prova pontuável para o mesmo campeonato e que teve a colaboração da Associação Regional de Ski Motonáutica do Sousa, do Clube Naval das Velas, do Angra Yacht Club e do Clube Naval da Ponta Delgada. A eles um muito obrigado pela participação nessa... Paulo Matos, aqui do Clube Naval das Velas, vai dar o seu depoimento sobre essa organização da segunda prova do Campeonato Regional de Jet Ski. Enquanto responsável pela Escola de Jet Ski do Clube Naval das Velas, queria agradecer a presença de todos, do Clube Naval Ponta Delgada e do Angra Yacht Club. Acho que a prova de runabout do dia de ontem, acho que correu muito bem. Tivemos 12 participantes à saída, acabámos com 11. Acho que correu bem, ninguém se pisou, correu dentro da normalidade. A prova de hoje também correu muito bem. Agradecia a presença de todos aqui nas velas, nesta prova de campeonato regional. Encontramos-nos para o próximo ano e deixava mais uma vez um agradecimento à Câmara Municipal das Velas, à Empresa Municipal Velas Futuro e a todos os patrocinadores que estiveram envolvidos neste grande prémio.